teremos muitas lutas hoje? Não sei. Hoje começa o segundo turno, que é a próxima metade do torneio. Porque você tem compromisso hoje? Você não vai poder ficar muito longo? Não, tá tranquilo. Então, bom pessoal, começando agora o torneio Seven Points. Estamos aqui com o Luiz de volta. Opa, beleza pessoal, boa noite. Eu achei que seu áudio tá baixo, mas deixa eu ajustar o meu aqui. Eu acho que é o meu que tá desajustado. Então vamos lá. As lutas vão repetir agora. Vai ser as mesmas lutas que tivemos no primeiro turno. Então vamos... não precisa mais considerar Thiago Fire, Shadonildo e nem JM Wing. Esses três estão fora já. O tá. JM Wing e o Shadonildo, eu acho que você já sabia. O Thiago Fire foi recente. O Thiago Fire foi recente, isso mesmo. Então, vê pra mim se o B-Boy Gabriel tá online. Só pra confirmar uma coisa. Caramba, não, ele não tá online. Ok, então. Então vamos ter Bruripim e Hadouken Jr. Tá ok, convidando o Bruripim. Bruripim. Na sequência, Hadouken Jr. Isso aí. Já já ele tá chegando aí, hein? Ok. Boa noite, Matheus. E aí? Tudo jóia? O Hadouken Jr., ele te mandou uma mensagem que já tá indo? Não, acho que não. Ele tá online? Tá. Deixa eu mandar uma mensagem pra ele. Entrar na Twitch. Aí desse WhatsApp que ele é venenoso. Bruripim, o Victor Villando eu não sei. Tem que ver com ele isso. Mas a gente já vai começar o segundo turno. Eu recomendei a todos que tem luta ainda com o Victor Villando, pode fazer a luta em off. Pode procurar o Victor Villando, combinar com ele e jogar as duas partidas e me passar o resultado. Então vamos lá.
já que o vamos ver aqui a segunda rodada, quem que o Brurimpim pega? Brurimpim pega o B-Boy Gabriel. B-Boy Gabriel tá online? Não, tá off. É, B-Boy Gabriel, Vitor Vilano que tá. Que faltou na última semana. Então chama aí. O Ice Flame tá online? Também tá off. Quer que eu diga o nome dos que estão online? Pode dizer. Tokusatsu tá online. Shiryuken tá online. Sayajin online. Kalmaz está online. JS Strike também tá online, mas ele. Então vamos lá. Chama o JS Strike e o Kalmax. Chama o JS Strike okay. Primeiro. Porque pode tá. Ser que o JS. O Kalmax eu sei que vai entrar. Tá ok. Pronto. Pronto, os dois estão convidados. Calmax e o J-Strike, você chamou? Chamei, sim. Isso aí. Os dois estão online. Primeira luta do segundo turno. Indo à fila. Pessoal, tá dando pra ouvir de boa? Isso aí, pô. Segundo turno tá começando agora. Fica online aí também. É o torneio agora, Jéssica. Por isso que eu tive que finalizar o lube. Kalmax e J-Strike. E-Book. É, Kalmax mudou de Kami pra E-Book. Vamos ver como que ele vai sair. J-Strike manteve o Ken. J-Strike tá evoluindo muito. Apesar de Kalmax estar na frente, J-Strike nesse final do primeiro turno deu uma subida na luta. Então vamos lá. J-Strike já partindo pra cima, começou com um agarrão. Olha, não confirmou com o Shoryuken. Bom overhead ali do Kalmax. Boa defesa de J-Strike. Throw escape. Kalmax já se afastando com o Inbook. Foi pro canto. Errou o antiaéreo, levou o cross. Boa finalização com o Shoryuken X. Status forte do J-Strike. Tentou ali um shimmy. Kalmax acertou o overhead.
tentou um target combo ali, um shot strike, tentou um pulo, acertou o cross, conseguiu o agarrão, jogou pro canto, mais um agarrão e shot strike, um round a zero. Shot strike já se afastou, começou com um tato forte de longe, tentou a skill ali, acertou o cross, preferiu agarrar. Golpe baixo, Tatsu médio e Shoryuken. Kalmax já levantou com reverso X. Bom antiaéreo, trocou de lado, Shoryuken. Tentou um agarrão ali, não conseguiu. Kalmax acertou o overhead, rasteira forte. Afastou, já mandou logo o V-Trigger. É, Kalmax está muito recuado de Book. Book é uma personagem agressiva, eu acredito que ele ainda não se encontrou com a personagem. Boa! V-Trigger ali na hora certa. Bom antiaéreo, agarrão. Kalmax está perto de conseguir a vitória. Levou o agarrão e Jot Strike, 2 rounds a 0. Eu acho que o Kalmax é preferível ele voltar para a Kami, já que é uma personagem que ele já está mais habituado. É, porque a Ibuki é um personagem muito, é mais agressivo, né? É mais agressivo. A Kami também, mas a Kami ele já conhece mais. Deixa eu ir pro fim da fila aqui. Depois já fazemos a luta do Jot Strike com o Sayajino pra aproveitar, pra chamar apenas um. Aí já aproveita o embalo, já faz uma luta da segunda rodada. Matheus aqui sugerindo para dar um chutinho na bombinha. Vamos lá. Jot Strike na vantagem. Já obteve os 3 pontos aí. Kalmax insistindo na e-book. Vamos ver o que, que vai dar. Kalmax já começando com a Kunai da Ibuki ali. Jot Strike tentando aproximar pulando. Boa defesa ali no overhead. Bom antiaéreo do Kalmax. Preferiu agarrão. Skill. Tatsu forte ali. Tatsu X. Aéreo. Kalmax ali causando uma block swing. Acertou o pulo. Agarrão. Bom antiaéreo novamente, deu trade ali, overhead. É, Kalmax agora tá mais na defensiva. Errou o antiaéreo, levou um Hadouken ali, um target combo e levantou com Shory X. Kalmax se recuperando. Jot Strike já não leva os 7 pontos da partida. Boa rasteira forte ali do Kalmax. Jot Strike já está se afastando com quem? Está um pouco mais recuado. Kalmax errou antiaéreo ali. Jot Strike não confirmou o combo, preferiu tentar agarrar. Agarrão. Foi pro chão.
Poderia ter confirmado ali o combo. Acertou. Nossa, errou o último Shoryuken. Boa finalização, Shoryuken X levou o Calmax pro canto. Calmax não quis saber, levantou com o V reverso. Com o V reverso não, com o reverso X. Já mandou as kunai, a bomba, não quer perder nenhum round. Fazendo de tudo para levar os 3 pontos aí. E Calmax 2-0 também. 3 pontos para cada um, tudo igual. Boa estratégia ali do Calmax no final, já que a coisa estava ficando um pouco complicada. Ele preferiu utilizar todos os artifícios que ele tinha, V-Triggers, Kunais, Barra X, para pelo menos conseguir o round e levar os 3 pontos. Então, cada um levou 3 pontos, tudo igual. Agora vai vir J-Strike com Sayajin, luta da segunda rodada. Chama o Sayajin aí pra nós, Luiz. Ok. Pronto, agora é só aguardar. Da fila. Matheus aí comentando no, do Norcal Top 8. Infelizmente esse final de semana eu estava um pouco ocupado e acabei não assistindo. Se eu não me engano, quem levou foi o Punk, né? Punk que levou. Mas comentem aí, o Matheus, do Top 8. Quem estava no Top 8 aí? Bom, Hadouken Jun, estamos te esperando. Hadouken Jun tava tomando banho, já avisou aqui. Vamos lá então. J-Strike, Sayajino. Sayajino de Karin. J-Strike já mantendo o jogo aí, a distância. Bonte aéreo, trocou de lado. Olha o target combo com chute médio, chute forte. Bom overhead aí do Sayajin. Sayajin tentando se aproximar. Utilizou o V-Trig na hora errada. Não é bom utilizar o V-Trig apenas. É importante apertar um botão antes de utilizar o V-Trig. Utilizar como cancel. Bom agarrão do J-Strike. Colocou o Sayajin no canto. Afastou para tentar pegar um reverso ali. Agarrão novamente, o Ifo agarrão ali. Skill, overhead.
É, tá um pouco complicado essa luta pro Saiyajin. O Jot Strike venceu 1-0. E por falando aqui, Bonchan, quarto lugar de Nash. É, eu vi dizer, até o Eventubs fez uma matéria aí que tinha muito player de Ibuk nesse último torneio. Tinha, se eu não me engano, 77 Ibuks ao todo. Não sei se esses dados são corretos, mas estava exagerado de Ibuk. Jot Strike vai conseguir o stun. Saiyajin não confirmou o combo, acabou dropando ali, dispersando o super combo, levando uma punição contra o Jot Strike. Jot Strike de longe agora mantendo o jogo no Hadouken, já que ele está com uma vantagem no life. Saiyajin tentando aproximar e Jot Strike, Tatsu forte, conseguiu a vitória. Jot Strike 2-0 contra o Saiyajin. Depois teremos Bruripin e Hadouken Jr. Vamos lá, fim da fila. Saiyajin mudando pra Laura. Jot Strike já começando com afastar com Hadouken. Utilizou a skill pra aproximar. Saiyajin defendendo ali. Levou, acabou levando um agarrão. Bom agarrão de comando ali do Saiyajin. Pulou em cross. Tentou agarrão de comando. Em hitstun não funciona. É, poderia ter punido melhor ali. Shoryuken do Ken. Jot Strike Tatsu forte. Colocando Saiyajin no canto. Tatsu forte novamente. Agarrão pra trás. Chute baixo, errou o Shoryuken. Saiyajin, péssima punição, com agarrão apenas. Poderia ter utilizado um Crush Counter. Com V-Trigger e Super. E Jot Strike. Um round a zero. Saiyajin tentou um cross ali. Boa defesa do Jot Strike. É, Jot Strike tá... Bom confirme com super, encaixou o combo, vai dar muito dano, tem tudo para conseguir os 7 pontos nesse confronto. Acertou o cross, target combo, confirmou com o Shoryuken forte, tentou um agarrão ali, whiffou o agarrão.
Saiyajin também, o Ipou agarrão. É, Jot Strike tá com uma vantagem no life ali. E conseguiu os dois pontos. Jot Strike levou 7 pontos nesse confronto. Agora vamos lá, Bruripin e Hadouken Jr. Chama o Hadouken Jr. primeiro, só pra... Não, pode chamar os dois de uma vez. Hadouken Jr. já avisou que já voltou. Bruripim que tá dizendo que tá off. O Bruripim tá off? É. Ué. É, então. Vamos partir pra outra então. Noel Veira, já entrou? Ou tá off ainda? Noel Veira, geralmente. Noel Veira geralmente entra depois das 10h30. Não, ele não. Ah, o Bruripim entrou. Bruripim entrou. Isso aí, Hadouken Jr. e Bruripim. Ah, esses dois aí mesmo, né? É. Ah, então tá ok. Ué, você viu o Bruripim off aí? Eu vi outra pessoa com nome parecido, eu acho. Nossa, tem tanta gente adicionada. Hadouken Jr. contra Bruripim. Laura versus Ken. Já acabamos de ver uma Laura versus Ken, mas pra quem já acompanhou o primeiro turno, sabe que isso é normal nesse torneio. Round 1. Fight! Bruripim tem um Ken mais agressivo. Mandou já Shoryuken forte. Acertou o cross. Agarrão. Deu uma recuada ali. Utilizando um Shin. Hadouken Jr. tentou um Command Throw ali com a Laura. Bom agarrão do Bruripim. Colocou Hadouken Jr. no canto. Preferiu pular em cross. Confirmou Hadouken Jr. Bom, revete. E, tava tenso esse final aí. Achei que o Hadouken Jr. ia conseguir um comeback. Mas o Bruripim acabou vencendo o round. Bom agarrão do Hadouken Jr. Chute médio abaixado. Bruripim confirmou com o Hadouken. Hadouken Jr. overhead, resetou com o Command Throw. Conseguiu o knockdown. Acertou a voadora diante aéreo. Bruripim não quis saber. Levantou com o Shory X. Target combo. Confirmou com o Tatsu X. Colocou o Hadouken Jr. no canto. Tentou um cross ali. Agarrão. Olha o stun. Olha o stun. É muito esperto. Pulou, bateu embaixo. Confirmou com o Tatsu X. Bom ver reverso ali do Bruripim. Nossa! Boa luta! Essa foi pro pouco, hein? Tudo igual, Hadouken Jr. e Bruripim. É. Bom antiaéreo ali do Hadouken Jr. Bruripim não quis saber, levantou com Shoryu médio. Ambos estão em ultra bronze.
boa punição. É algo que o Saiyajin não poderia ter feito quando o Jot Strike errasse o Shoryuken. Boa defesa ali no overhead. Overhead do Ken não é tão simples de defender. Vai vir punição pesada e Hadouken Jr. 2-1. É, rapaz, quem tá por baixo tá começando a vencer quem tá por cima. Fila. Ah, sim. O Bruritin tá explicando aqui. Tava off porque o jogo tava suspenso. Então você deve ter visto ele off. Não sei, né? Se você deve viu. Ter sido isso mesmo. Então vamos lá. Hadouken Jr. e Bruritin novamente. Lauriken. Opa, bom anti-aéreo ali. Bruritin não confirmou. O combo não foi confirmado. Bruritin subiu com o Shoryuken, levou punição ali. Bom reset do Hadouken Jr. É, Hadouken Jr. tá com essa Laura aí, tá demais, hein? Confirmou ali. Tentou um overhead, Bruritin. Acertou, mas não deu pro Bruritin. Hadouken Jr. levou o primeiro round. Bruritin, bom antiaéreo com o Shoryuken. Tentou um agarrão ali. Bom overhead do Hadouken Jr. Agarrão de comando. Hadouken Jr. aí tá fazendo de tudo. Só não tá conseguindo fazer Hadouken. Hadouken Jr. Vamos lá então. Bom antiaéreo do Bruritin, tocou de lado. Boa defesa do Hadouken Jr. Não tá caindo nesse reset do Bruritin. É, tentou agarrão. O Ipô vai vir punição pesada. Boa! Bruritin cancelou ali com o V-Trigger. É, mas não deu. Não deu. Hadouken Jr. 2-0. Veja pra mim agora se o... Deixa eu ver se eu aproveito o Hadouken Jr. Não é o Veira tá online. Boa noite, Hulkmake. Você vai ser o próximo, hein? Noel Vieira tiver online, já faz a luta com o Hadouken Jr. Noel Vieira tá off. Tá off ainda, né? Então vamos lá. É, B-Boy Gabriel e Victor Villano tá off também? B-Boy Gabriel off ainda. O Ice Flame tá off? Ice Flame off também. Hadouken Jr. com o coração na mão ali. Então vamos lá, vamos fazer... Tirar o Hadouken Jr. aqui. Vai ser então Hulkmaker e Ippo. Chama o Hulkmaker primeiro.
Quem vai jogar vai ser o filho do Hulk Make, que vai agora. É, jogar pra ele, porque o Hulk Make agora tá fora, ele não vai poder jogar o segundo turno. Uhum. Hulk Make e Ipo, né? Isso. Pronto. Prontinho. Falta o Ipo entrar. Isso aí. Fim da fila. Mais um Ken e Laura. Ai, ai. Três confrontos seguidos de Ken versus Laura. Com jogadores diferentes. Então vamos lá. Hulk Make e Ipo. Temos aí um problema na sincronização, mas tudo normal. Hulk Make afastando. Na verdade é o Nileberg que está jogando. Filho do Hulk Make. Ipo tentando se aproximar aí. Boa, Block Swing. Agarrão de comando. Opa, poderia ter punido melhor ali. Tentou um cross. Boa defesa. Agarrão de comando novamente. Nileberg tenta. Recuando ali. Bom Shoryuken aí. É, vai vir punição agora. Nossa! A punição veio do outro lado. Agarrou de comando, jogou a Laura pro canto. Bom reverso ali. Tudo igual. Ambos estão bem defensivos aí. Não querendo arriscar tanto. Nileberg já mandou. É. V-Trigger e Tatsu forte. Um round a zero. Hulk Make aí vibrando. Boa skill. Bom overhead ali do Ken. Tatsu forte. Não confirmou como. Vai confirmar que só o Ken X. Hulk Make pressionando. Olha o stun. É, dropou o combo. Mandou o Tatsu X. Opa! Setup de inverter a defesa. E tudo igual. 1-1. Opa, tudo igual nada. 2-0 Hulk Make.
da fila. Round one. Fight. Esse make aí. Mantendo a distância. Utilizando Hadouken. Tentou aproximar ali com a skill. Dropou o combo. Não acertou, né? Utilizou um Tatsu. Opa, boa block swing ali do Ip. Vai vir punição, é. Boa punição. Agarrão de comando, conseguiu o knockdown. Agarrão de especial, né? Vai vir punição pesada, V-Trigger e confirmou o combo. Ipo 1-0, um round a 0. Tokusatsu, provavelmente a próxima luta é sua. Shiryuken. Você vai pegar o Shiryuken. Confirmou o Shoryuken X. Colocou o Ippo no canto. Não precisava sair do campo. Tentou um cross ali. Bom antiaéreo do Ippo. Bom antiaéreo novamente. Agarrão de comando X. Overhead. Olha o stun. Olha o stun. É, rapaz. Tudo igual. 2-0, Ippo. Cada uma obteve 3 pontos. Então vamos lá, Shiryuken e Tokusatsu agora. Partida. Confronto da segunda rodada. É o Tokusatsu, né, que eu já convidei, versus o Shiryuken. Isso, o Shiryuken. Pronto. Isso aí, da fila. Let's do this.
Tokusatsu e Shiryuken. Ryu versus Ken, um clássico do Street Fighter 2. Hadouken e Shoryuken, que não vai faltar nessa partida. Então vamos lá. Hook Make ficou 2-0 pro Ippo na 2-0 para você na primeira luta e 2-0 pro Ippo na segunda luta. Então tudo igual, 3 pontos, 3 pontos. Target combo. Olha o Tokusatsu que tá liderando a tabela, é, meu filho. Tokusatsu tá liberando e parece que esse título ninguém tira dele não, viu? Ele brinca aí com o Balrog, mas na hora da partida coloca o Ken e tá arrebentando. Voador e rasteira, combo clássico do Street Fighter 2. Tentou um cross ali, olha o Perfect. É, o Yugi tirou o Perfect ali, rasteira forte. Bom antiaéreo ali, com soco forte. Tirou que levou o cross. Boa punição. Super combo. Shiryu que vai ter que lutar muito para não perder essa partida. Tokusatsu cancelou. Shiryu que já levantou com o Shoryuken ali. É, Tokusatsu 2-0 contra o Shiryuken. Pessoal aí tudo torcendo pro Shiryuken. Preocupa não, Hulk May, que amanhã eu vou upar a luta do seu menino, você vai ver como que ele jogou. Ele até fez aquele seu setup de Tatsu invertido e Shoryuken. Fim da fila. Depois dessa, vamos para a terceira e quarta rodadas. Enquanto alguns jogadores não entram, Ice Flame, Noel Veira, que provavelmente vão entrar ainda hoje. A Alisson aqui tá gritando já, Tokusatsu monstrão, é lógico, não tá participando do torneio, então vai torcer mesmo pro Tokusatsu. Quem tá participando do torneio tem que torcer contra o Tokusatsu. Tokusatsu trocando pro Akuma, já que é permitido a mudança de personagem, talvez uma forma de fazer com que seu oponente não acostume com o seu estilo de jogo. Round one. Fight. É, Shiryu que já começou com um ataque forte ali, já começou errado. Só acertou o cross, agarrão, colocou o Shiryuken no canto. Levantou com o Shory X. É, rapaz. Shiryuken eu acho que tá um pouco desesperado aí contra o Tokusatsu. Acertou a voadora, Hadouken. Bom antiaéreo com soco forte. Tentou um pulo de agarrão ali. Bom agarrão. É, tudo igual. Tokusatsu já mandou um Shoryuken X. V-Trig do Akuma é muito forte, apesar do Akuma ter menos life. Acertou. Nossa! Colocou no canto e... É, Shiryu que não dava pra utilizar o antiaéreo nessa... Ali contra o Tokusatsu, porque tava muito próximo. Shiryu que ali tentando... Tokusatsu não quis saber, levantou com o Shoryuken X. Shiryuken também com, levantou com o Shiryuken. Faz impunição. É,
Tokusatsu novamente com o Shoryuken. É, só tá dando Shoryuken aí nessa partida. Shiryu que tá dominando aí por causa do life. Como o Ryu tem muito life em comparação com a Akuma. Nossa, olha isso. Olha o comeback. E Shiryuken conseguiu um round. Shiryuken agora lutando para não perder mais pontos, pelo menos conquistar 4 pontos. Vai vir punição pesada. Ele dropou o combo ali. Tokusatsu mandando Shoryuken X. Shiryuken também mandando Shoryuken X. Cuidado com quem tem barra. Shiryuken errou Tatsu X. É, quem tem barra já pode preparar é Shoryuken X pra todo lado. Bom agarrão ali. Ainda dá pro Shiryuken vencer a partida, apesar de estar muito equilibrado. E bom antiaéreo. É, Tokusatsu foi trocar pro Akuma e acabou perdendo essa. 2-1 Shiryuken. Porém, Tokusatsu levou 4 pontos, enquanto Shiryuken levou 2 pontos. Então vamos lá. É... Ippo e Ice Flame. Vê se o Ice Flame tá online. Ou deixa eu ver. Pera aí, não chama ainda não. Vou aproveitar aí o Shiryuken e o Tokusatsu e já chamar uma com eles. Shiryuken pega o Victor Villano na terceira rodada. E na quarta o Shiryuken pegaria J-Strike. Então chama o J-Strike. Vou tirar o Tokusatsu. Vai ser Shiryuken e J-Strike. Pronto, convite enviado. Nossa, Rugmaker, aí é complicado. Abaixa toda a qualidade aí. Sua conexão não tá horrível, hein? Ainda bem que você não levou o Play 4 pra aí. Vamos ver se o J-Strike tá online ainda. Abaixa toda a qualidade. J-Strike não entrou ainda, então vamos partir para outro. Vamos lá. Chama o Ice Flame primeiro. Se o Ice Flame entrar, a gente faz Ippo e Ice Flame. Ice Flame tá off. Ice Flame tá off? Ó, foi mal, foi mal, foi mal. Eu já sabia que o Ice Flame tá off. Confundi. É... Acontece. Shiryuken, Victor Villano, Sayajin e Kalmax. Partida da terceira rodada, Sayajin versus Kalmax. Vai ter luta sim, Tokusatsu. Aguente firme aí. Você vai pegar o Sayajin depois. Depois dessa aí. Vai ter Sayajin e Kalmax. Depois vai Sayajin e Tokusatsu. Bruripim, você vai pegar o Ippo depois. Beleza, se sair, você puder entrar daqui a pouco, porque o Noel Veira chega umas 10h30. Ué. É Sayajin e Kalmax. É porque o Ippo entrou. Quem saiu foi o Ippo. O Ippo entrou e saiu.
Ah, claro. Vai ter luta sim, Tokusatsu. Você vai pegar o Sayajin. Sayajin vai ser Sayajin Calmax agora, depois. Beleza, Broripim? Ah, não, não foi o Ipo, não. O Ipo tá falando que não foi ele, não. Nem vi. Então vamos lá, Sayajin e Calmax. Será que ele tá em batalha casual? Que tava mostrando que ele tava em casual, né? Pode ser um risco, né? Chama ele de novo. Deixa eu mandar uma mensagem pra ele aqui. Tá mostrando que eu saí da party aqui. Deixa eu ter que... Ai, que confusão. Tá mostrando que eu saí da party. Então eu perdi o contato com o Luiz aqui. Vou tentar voltar. Vou chamar ele novamente. Jot Strike, bora! Cadê você? Então, Sayajin não entrou ainda. Vamos tentar o Jot Strike. Deixa eu chamar o Luiz pra party. Luiz, então vamos fazer. Ele entrou lá na sala, né? Sim, o J-Strike entrou. Então vamos fazer, vamos voltar para a luta que íamos fazer. Era J-Strike e Shiryuken. Não, era J-Strike quem? Calmar, mas. Não é. Calmax é com Sayajin. Então vamos lá, chama o Shiryuken. Vamos fazer J-Strike Shiryuken primeiro. Chama o Shiryuken. Uma luta da quarta rodada. Depois você tenta chamar novamente o Sayajin. Aí a gente faz com o Calmax. Pronto.
Sim, J-Strike. Sabemos que você já lutou com o Calmax. Você não pega nem o Calmax, não. É o Shiryuken agora. Chamou o Shiryuken, ô Luiz? Chamei sim. Matheus, deixa eu te explicar. O Norcal que você comentou aí tinha mais opções. Tinha qualidade 360, 480, HD, Full HD. Você poderia definir as opções. E no meu aqui você só tem baixa, média e alta. Correto? Então, a diferença é que eles assinaram o Twitch. Entenderam? É um canal pago, assinado. Não é um canal simples, gratuito. Os gratuitos antes só tinha, não, nem tinha opção de mudar a qualidade. Eu que deveria definir aqui qual qualidade vocês assistiriam. Então, se eu colocasse em HD, quem tinha internet lenta estava ferrado, porque não ia conseguir assistir se eu colocar numa maior qualidade. Por isso que eu tenho que deixar aqui 360. Aí vocês podem definir se quer mais baixo, se quer médio, se quer alta, que seria 360, que é o que eu defini aqui. Já no, em quem tem canais no Twitch pago, pode ter melhores opções para quem estiver assistindo. Então você pode definir, mesmo se o autor do Twitch definir como HD, você pode abaixar para 144, 280, 360, 480. É basicamente isso. Eu não entendo tanto também não. Quem tem canais de Twitch aí pode te auxiliar melhor. Chamou aí o Shiryuken? Será que o Shiryuken já saiu? Vou dar uma mensagem aqui pra ele. Mandar uma mensagem aqui pra ele. Bora pagar o Twitch. Então, geralmente pagar Twitch, eu até pagaria se compensasse, só que eu tô sem PC. Eu tô sem computador, então fica complicado. Se eu tivesse todos os equipamentos, aí ia ficar bacana eu pagar pra poder utilizar o Split, pra fazer os placares, colocar a tabela no canal. Então vocês, enquanto a luta não começa, eu poderia ficar mostrando as tabelas, faria algo mais mais organizado, passar alguns trailers, alguns os melhores momentos que teve, então ia fazer uma coisa bacana, mas isso aí gasta dinheiro e eu não tô querendo mesmo. Eu tô começando esse torneio, então quem sabe mais pra frente, né? Quem sabe. Então vamos lá. Shiryuken não entrou. Sayajino não entrou. Vamos partir então pro... Tenta chamar o Sayajino aí novamente. Uhum. E vê se o Ice Flame ou o Noel Veira já entraram. Os dois estão offline. Ok, então. Então vamos partir para a quinta e sexta rodada. Não tem outro jeito. Isso. Enquanto o Noel Veira e outros não entram. Você chamou o Sayajin novamente? Chamei.
Então vamos lá. Quinta rodada então. Hulk Make, não, Inoue Oliveira, Ippo e Hadouken Jr. Então vamos lá, Ippo e Hadouken Jr. Hadouken Jr. eu sei que tá online. Não, deixa eu aproveitar que o J-Strike tá aqui. Não, J-Strike Tokusatsu, chama o Tokusatsu. Vai ser duas pedreiras agora. J-Strike que evoluiu bastante. É, a luta aqui vai ser boa agora. Pronto, convite enviado. Esperar o Tokusatsu entrar. Isso aí. Partida da sexta rodada. J-Strike e Tokusatsu. Último confronto entre eles. Eles não vão se enfrentar mais nesse torneio. Então, resultado de cada confronto é muito importante. Mirror Match de quem? J-Strike Tokusatsu. Confronto pela sexta rodada. Então vamos lá. Tokusatsu. De azul ou verde. J-Strike de azul ou verde também. J-Strike com a roupa clássica do Ken. Modo história. Tokusatsu já levantou com o Shoryuken X. Colocou o J-Strike no canto. Monte aéreo aí. Do J-Strike. Inverteu a inverteu o lado. Parece que a partida está bem equilibrada. Boa punição do Tokusatsu. Tatsumedi Shoryuken. Tokusatsu acertou o cross ali, confirmou o combo e levou o primeiro round. Boa, Hulk Make. Agora você tá me ouvindo, hein? Olha a punição. É, J-Strike muito esperto.
Manteve a defesa. Punição pesada em cima do Tokusatsu. Tokusatsu já agarrão. Colocou o J-Strike pro canto. Mais uma punição forte aí do J-Strike. Bom antiaéreo, J-Strike. Levantou com o Shoryuken. Tokusatsu não puniu. Antiaéreo do J-Strike novamente. Boa defesa aí do J-Strike, defendendo os cross. E é apertado essa, hein? J-Strike na defensiva, manteve a defesa. Tudo igual, 1-1. J-Strike já começou com tato forte. Tokusatsu tentando fechar um cross ali. Agarrão. Conseguiu agarrão. Bom Shoryuken ali. X. Tentou um cross novamente. Bom antiaéreo do J-Strike. Tokusatsu conseguiu knockdown. Confirmou como. Vai stunar. É. Agora é complicado pro J-Strike virar e Tokusatsu venceu com muita vida. 2-1. J-Strike ficou mais recuado contra o Tokusatsu nessa partida. Lutão, maluco. Boa luta. Olha só, Rookmake, viu só? A atendente aí tava. A operadora tava colocando alguns megas aí no bolso. Fim da fila. É, Tokusatsu trocou pro Balrog, não entendi porquê. Já que ele tava com uma vantagem aí, utilizando o Ken. Vamos lá então, Tokusatsu e J-Strike. Balrog versus Ken. Também uma luta clássica aí do Street Fighter 2. J-Strike ali afastado, mantendo o jogo com o Hadouken. Tokusatsu ali utilizando o chute médio para punir. Vai vir. J-Strike não finalizou com o Shoryuken. J-Strike agora afastado. Pro escape, mantendo o jogo no Hadouken. Então Balrog já carregou seu V-Trigger. Olha o dano. Bom knockdown ali. É Tokusatsu, 1-0. Complicado agora pro J-Strike vencer. Será que vencer duas partidas para pelo menos conseguir os 3 pontos? Os 2 rounds. Tentou um cross ali. Agarrão. Control escape ali pro Tokusatsu. Já mandou o Death Straight X.
Tentou. Opa, confirmou com o super. Vai tirar um pouco de dano agora, hein? Jogstrax já tem uma vantagem aí no life. Tem contato forte, agarrão. Bom antiaéreo. Golpe baixo. Pulou, agarrão novamente. Jogstrax agora só administrar a luta. Manter o jogo em Hadouken para encher um pouco da barra. Fazer o Tokusatsu gastar um pouco de barra também. Para o próximo round já ter uma vantagem estratégica aí. Tentando ganhar no tempo também. Jogstrax. Isso aí. Muito bom. Tudo igual, 1-1. Jogstrax tem uma vantagem aí nas barras X. E pode levar o último round. Jogstrax levantou com o Shoryuken, acertou o chute médio ali. Tokusatsu utilizando muito dash. Monte aéreo, trocou de lado, Shoryuken. Monte aéreo, trocou de lado novamente, é. Jogstrax tá com uma vantagem aí, agora só um comeback pode salvar o Tokusatsu dessa. Jogstrax ainda tem a barra de super cheia, chipando agora o Tokusatsu. Agora já pode finalizar com o super. Caso o Balrog tentar defender, ele vai acabar tomando o golpe. É, o Balrog vai ter que partir pra cima, não tem como. Não tem como. Provavelmente, se o Jogstrax vencendo essa, vai levar 2 pontos. Ambos vão ficar com 3-3, tudo igual. 2-1 primeira partida e 2-1 nessa partida. É, não estou entendendo por que, que o Tokusatsu está afastando. Ah, ele está segurando o botão. Ele está segurando o botão para dar o turn punch e tirar todo o life. É. Jogstrax, 2-1. Entendi muito bem a estratégia do Tokusatsu aí. Talvez ele explique aí. Ah, tá. Ele reclamou de lag. Tokusatsu reclamou de lag nesse último round. Então vamos tentar repetir o último round. Pera aí. Mas aí agora eu vou ter que ver como é que tá o... Vou ter que ver depois. Deixa eu salvar aqui a partida. Essa última partida. Pra mim ver se vou poder repeti-la ou não. Deixa eu salvar aqui essa última partida. Eu vou ter que ver se eu repito ela ou não. Pra ver... quando que o Tokusatsu começou a afastar? Se ele já estava perdendo a luta. Então vamos lá então. Próxima partida. Shiryuken tá online? Ou Hadouken Jr.? Shiryuken tá off. E o Hadouken Jr.? Hadouken Jr. tá online. Ok, Hadouken Jr. e Ippo. Tokusatsu, eu vou ver a última luta depois do Juliano com o Tokusatsu e o Jogstrax pra ver se tiver com lag. Quando que começou o lag? Pra ver se eu
anulo pelo menos o último round ou não? Hadouken Jr. versus quem? Beleza, Tokusatsu. Vou analisar depois a sua partida. É, Hadouken Jr. versus Ippo. Ok. O Tokusatsu tá explicando aqui o lag. Isso aí chama rollback. Eu entendo, eu sei que lag é esse. Realmente vamos ter que repetir o último round do Tokusatsu com o Jot Strike. Ficou claro ali pra gente que o Tokusatsu estava afastando. Então depois vamos fazer Tokusatsu e Jot Strike novamente. Só um round. Então vamos lá, fim da fila. Hadouken e Ippo. Vai ter luta ainda, Tokusatsu. Vamos fazer apenas um round seu com Jot Strike. Agora temos uma Mirror Match de Laura. Opa, perdi esse round aí. Voltei agora. É. Perfect aí, Hadouken Jr. Hadouken Jr. novamente. Será que teremos um double perfect? É. Já cortou ali o perfect novamente. Agarrar de comando. Hadouken Jr. pressionando o Ippo. Agarrão de comando novamente. Tentou um agarrão de comando. Boa leitura do Hadouken Jr. 2-0. Hookmaker, você vai pegar o Noel Veira. Noel Veira não tá online ainda. Da fila. E vai pegar o Bruripin também. Hookmaker Bruripin. Bruripin vai tentar entrar daqui a pouco novamente. Hadouken Jr. Ippo. Hadouken Jr. que já adquiriu um perfect, conseguiu 4 pontos nessa última partida. Perfect, para quem não sabe, vale um ponto extra. Hadouken Jr. já partindo ali para cima.
Bom antiaéreo do Ico. Ico agora tá mais consistente nessa partida. Bom comand troll do Hadouken Jr. Conseguiu knockdown. Cotovelada. Resetou. Agarrão de comando e... é. Hadouken Jr. 1-0. O Ipo tá perdendo por causa da roupa que o Hadouken Jr. tá usando. É uma roupa estratégica, pra quem não sabe. Funciona muito bem contra mim. É. Funciona sim contra alguns jogadores. Hadouken Jr. fez questão de treinar bastante com essa roupa. O Ipo não conseguiu, por isso que ele evita usar essa roupa. Mas dessa vez não tem jeito. É uma Mirror Match. Bom agarrão de comando, Hadouken Jr. conseguiu o knockdown. Tentou ali uma frame track com o que vem. Vai stunar? É. Hadouken Jr. 2-0. No caso, o Perfect ali só vai servir para desempate. Que o máximo são 7 pontos por confronto. Agora temos... me fala quem tá online aí. Luiz. Ok. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui da luta. Opa, não. Vamos fazer Hadouken Jr. e Hulk Make primeiro. Porque tem aqui na sétima rodada Hadouken Jr. e Hulk Make. Então chama o Hulk Make. Ok. Olha o Shiryuken. Shiryuken pegaria quem? Shiryuken e Calmax. Não, vamos esperar. Shiryuken ainda não. Daqui a pouco Shiryuken vem. Pronto, chamei o nosso Hulk próximo Make. Oponente. Aí. Fim da fila. Testando aqui meu chat, que às vezes trava aqui, não consigo atualizar. Mais uma match de Laura versus quem? Então vamos lá, Hadouken Jr. versus Nyberg, que é o filho do Hulk Make, que tá sumindo pra ele a partir do segundo turno. Bom Shoryuken ali. Setup de inverter o Tatsu. Boa defesa do Hadouken Jr. Muito esperto. Se ligou no cross up. Acertou o cross. Vai vir Shoryuken X. Afastou. Utilizou a skill. Nyberg vai vir com um excelente combo. Faltou o reset ali.
Bookmaker aproximando com a skill. Poderia punir com anti-aéreo ali. Bom Shoryugen. Tatsu. Tatsu forte. Tatsu forte que dá pra pegar assim de anti-aéreo. Mantendo o jogo com Hadouken. Tatsu forte mais uma vez. Errou o Shoryuken. E Tatsu em cross. É Bookmaker. Muito apertado esse confronto. Não sei se o Hulk meio que tá assistindo o filho dele jogar. Opa! Hadouken Jr. errou ali o comando throw. Não tava na posição correta. Não tinha alcance. Hulk meio que pulando demais. Então um taço forte ali. Agarrão pra trás. Colocou Hadouken Jr. no canto. Vai vir punição pesada, é. Poderia vir uma punição pesada ali. Olha o stun. Boa finalização e Hadouken Jr. tudo igual, 1-1. Final round. Meio que colocou o Hadouken Jr. no canto. Shoryuken. Levantou com o Shoryuken ali. Hookmaker. Acabou tomando punição por isso. Hadouken Jr. novamente errou o Command Throw. Tentando aproximar a todo custo. Opa! Pegou! Pegou! Arriscou na Nailberg aí, arriscou o super. Bom agarrão. Tudo igual. Apertada a partida agora. Qualquer um pode vencer. É. Hadouken Jr. 2-1. Nailberg desesperou ali. Levantou com o Shoryuken e acabou levando a punição. Da fila Hadouken Jr. Nailberg novamente. Quem está se afastando para tentar utilizar o Tatsu forte. É a estratégia do Nailberg. Bom agarrão. Block swing ali. Tentou um Tatsu cross. Vai vir punição pesada. Hulk meio Tatsu forte. Colocou no canto.
punição. Pode. Status invertido. Opa! Nailberg venceu o primeiro round. Pera aí. Oi, amor. Oi. Bom overhead ali do Hadouken Jr. Parece que essa partida está equilibrada. Não vai ser fácil para o Hadouken Jr. Não entendi ali. Será que está com lag? É. Hadouken Jr. soltou a manete ali. Está com lag. Soltou a manete. Hadouken Jr. Começou o lag agora. A que horas? No segundo round? Começou o lag no segundo round? Então vamos lá, vamos fazer mais uma luta aí com o. Sim, segundo round. Beleza. Vamos cancelar o segundo round e vamos deixar rolar. Segundo round. Primeiro round já tava de 1-0 pro Hookmake. Se o Hookmake vencer um round, tudo igual. Ó, tudo igual não. 2-0. Caso o Hadouken Jr. venceu os dois rounds, 2-1 pro Hadouken Jr. Caso tiver lag, ambos vão afastar novamente. O filho do Hookmaker não sabe o esquema de afastar. Temos que também ter um. Mais uma partida do Jot Strike com o Tokusatsu. Mas isso a gente vai fazer depois que eu vou analisar essa partida para ver onde deu lag. Se foi só na última, se foi do início ao fim. Tokusatsu, você vai pegar o Calmax. Próxima luta é sua. Hookmake, vantagem de um round. O Hadouken Jr. tá se afastando, é? Não. Aqui tá indo. Tá se afastando ainda. Tá se afastando. Vou ver quem tá. Nenhum tá com lag aqui. Complicado. Complicado. Então eu vou colocar aqui vantagem de um round pro Hookmake. Vamos lá então. Tokusatsu e Calmax. Vê se o Noel Veira já entrou. Mas pode chamar já o Tokusatsu e o Calmax. Hadouken Jr., depois fazemos a sua luta novamente. Depois vamos fazer Shiryuki e Calmax, aproveitando o embalo. Temos também Tokusatsu e Ippo.
É, mas vamos fazer primeiro Yugi Calmax. Chamou o Calmax, Luiz? Uhum. Noel Vieira tá online. Noel Vieira tá online, beleza. Então a gente já parte para a primeira rodada. Fazer a luta dele depois. Então vamos. Fim da fila. Nós primeiro façamos do com Shiryuki. Tokusatsu e Calmax. Hadouken Jr., depois vamos tentar novamente, você e o Hookmaker, daqui a pouco. Vou desbastar algumas lutas com o Noel Veira depois. Já que ele acabou de entrar. Calmax mudou pra Kami. Tokusatsu agarrão já mandou pro canto. Calmax já levantou com o reverso. Monte aéreo ali. Calmax agarrão, colocou o Tokusatsu no canto. Soco forte. Recuou. Acho que o Calmax poderia partir mais pra cima. Vai vir punição pesada. Shoryuken X. Calmax tem vantagem aí no life. É. Tokusatsu. Um round a zero. Calmax perdeu a oportunidade ali de vencer. Round 2. Ambos estão se afastando mais. Calmax colocou o Tokusatsu no canto. Tokusatsu conseguiu o agarrão. Tentou um cross. Bom reverso da Kami. Shoryuken X. Confirmou o combo. Reverso X novamente da Kami. Tá com o V-Trigger ali. Dropou o combo. Calmax tem vantagem aí. E bom agarrão. Tudo igual, 1-1. Calmax e Tokusatsu. Final round. Fight. Tokusatsu tentando o cross ali. Bom agarrão do Calmax. Bom antiaéreo, quer dizer. Antiaéreo e agarrão novamente. Pode obter o stun. Calmax está com uma vantagem no life ali. Tokusatsu finalizou com o Critical Art. Confirmou o combo. Bom reverso aí, Calmax. Calmax está na vantagem, mas nunca se sabe, né? E. Nossa, não finalizou. Tokusatsu 2-1. É, pessoal. Alguém pare esse Tokusatsu. Beleza, J-Strike. Mensagem PSN não é possível. Eu não
É melhor então você ficar com a transmissão ligada, que a gente te dá um grito. É. Então vamos lá, fim da fila. Hadouken Jô, esse aí é um truque do Hulk Maker, perguntar pra ele aí. Pro Tatsu pegar em cross tem que ser com setup. Você vai ter que preparar uma situação, derrubar seu oponente e utilizar um Tatsu médio do Ken antes do personagem se levantar. Vamos lá, Kalmak. Ainda de Kami. Tentar parar o Tokusatsu. Tentando confirmar o combo ali, boa Doctrine, utilizou skill, errou o antiaéreo, vai vir punição pesada do Tokusatsu, Tatsu forte, pulou em cross, tentou agarrar, bom antiaéreo, tentou agarrar o Kalmax, acabou levando Shoryuken X, Kalmax levantou com Reversal X, já gastou o V-Trigger. O trade da Kami, se não bem utilizado, você acaba desperdiçando uma boa oportunidade. Bom antiaéreo. Tokusatsu levantando com Shory X. Acertou o cross, agarrão, colocou no canto e Tokusatsu 1-0. É esse, o Kalmax não vencer os dois rounds agora, ele vai perder um pouco de ponto. Kalmax não confirmou o combo, poderia ter finalizado. Bom Shoryuken. Vai vir punição. Agarrão não é uma boa posição, mas melhor do que nada. É. Segura a defesa. Boa punição do Kalmax. Kalmax está na vantagem ali no like. Bom antiaéreo, agarrão e tudo igual, 1-1. Segunda partida. Ambos estão bem receiosos em avançar. Kalmax tentando aproximar com a skill. Boa punição ali. Kalmax levantou com o Shory X. Conseguiu. Bom agarrão. Voadora. Agarrão. Bom antiaéreo ali. Agarrão novamente. Kalmax tem vantagem aí de vencer essa partida. Agarrão. Boa defesa. Agora vem uma punição aí do Tokusatsu. Acertou o cross. Tokusatsu tem, pode virar. Pode ser um comeback. É, comeback. Comeback. Tokusatsu 2-1. Can win. Então vamos lá,
Aproveitando o Karl Marx aí, chama o Shiryuken. Teremos Shiryuken agora e... Peraí, Noel Veira tá... Ok, vamos lá. Shiryuken e Karl Marx. Depois passamos com Noel Veira. Chamar o Noel Veira? Não, chama o Shiryuken. Depois a gente chama o Noel Veira. Ok. Só no aguardo agora. Ok. Noel Veira na primeira rodada pega o B-Boy Gabriel, que não tá online. Depois pega o Hadouken Jr. Então, próxima luta vai ser Noel Veira e Hadouken Jr. Vai disputar ainda sim, Hookmake. Fica aí. Ah, não. Seu filho, é melhor você mandar ele dormir. Depois ele disputa mais. Chamou o Shiryuken? Chamei. Tokusatsu, você vai lutar contra... Eu não vou fazer lutas a partir da oitava rodada. Então, Tokusatsu tem o Ippo pra lutar. Dependendo, ele joga hoje ainda. Tem o Sayajino e o Victor Villano. Deixa eu ver quem mais. J-Strike. J-Strike você já lutou, Tokusatsu. É, já que não entrou, então vamos lá. Noel Veira e... deixa eu ver. E Hadouken Jr. Ah, não. Entrou. Beleza. Ele ouviu você falar e entrou rapidinho. É. Vamos lá. Shiryuken e Karl Marx. Fim da fila. Se o menino tiver online, Hookmaker, a gente tenta aqui, olha, o Hadouken Jr. e o a próxima, já que... Vamos tentar Hadouken Jr. e Hookmaker a próxima. Tá faltando uma partida, por causa do lag. Então, na próxima, vou chamar seu filho, Hookmaker. Aquele round você tava com lag, Tokusatsu, não vai ser hoje não. É, mas você vai ter que utilizar Balrog. Você não vai poder trocar no meio da luta não, pra gente poder repetir. E eu vou analisar a luta pra ver quanto que começou o lag, quantos rounds que tava, entendeu? Pra ficar justo, igual que eu tô fazendo com o Hookmaker e o Hadouken Jr. Eles vão lutar, e o Hadouken, o Hookmake tem um round de vantagem. Monte aéreo de Karl Marx. Não confirmou o combo, poderia ter finalizado. Confirmou, mas não finalizou. Monte aéreo, agarrão e 1-0 Karl Marx. Round
Bom, anti-aéreo novamente. Opa, bom dive kick ali. Poderia ter um. Poderia punir ali. Shiryuken. Mantendo o jogo ali. Shiryuken mais na defesa. Rasteira forte. Chute forte pra trás. Opa, confirmou com super. Excelente, confirma. Boa finalização. Hookmaker na retranca. Puniu com rasteira forte. Hookmaker afastando. Shiryuken ali mantendo um box swing, agarrão. É, tá tenso aí. E, é, a Kami fica segura, né? Fica safe, fica com vantagem. Depois da skill, Calmax 2-0. Hookmaker tá muito recuado. Da fila. Calmax com traje de Halloween contra Shiryuken. Shiryuken mudou já pro Gaio, já que ele tá treinando com Gaio. Com Gaio e Nash. Eu acho que Shiryuken já poderia ter utilizado o Gaio de primeira. Mas vamos ver como que vai sair com o Gaio. Round 1. Fight! Do Halloween. Bom antiaéreo Shiryuken. Utilizou skill. Bom antiaéreo novamente. Flash kick. Puniu com rasteira forte. Rasteira forte novamente. É. Ali arriscou o antiaéreo. Não precisava. Agarrão. Colocou o Calmax no canto. Skill. Sonic Boom. Poderia ter cancelado com o V-Trigger ali. Tá complicado. E Sonic Boom, Shiryuken, 1-0. Shiryuken, já que tem um estilo mais na retranca, ele fez bem em mudar pra Gaio. Boa escolha. Levantou com o flash kick. Foi pro canto. E não poderia ter se colocado no canto. Skill. Bom antiaéreo ali. Dropou o antiaéreo. Dropou não. Não estava num alcance. Boa punição, voador e rasteira. Manteve a defesa ali. Caminho desceu. É, Shiryuken.
É, dropou um antiaéreo, Calmax defendeu e puniu com um agarrão. Tudo igual, 1-1. Tirei aqui mantendo o jogo. O Sonic Boom. Calmax tentando obter a vitória. Kami tem menos life. Se eu não me engano, Kami tem 900 de vida. Skill e Flash Kick não é uma boa opção, não. Flash Kick só se o oponente pular ou para finalizar combo. Bom agarrão. Calmax agora sabendo administrar melhor a partida. Não finalizou o combo. Shiryu que tá abusando demais da rasteira forte de Gaio, que é unsafe. Bom agarrão. Utilizou o Sonic Boom ali na V-Skill pra frente. Na V-Trig. Opa! É, pelo menos fica safe. Espero. Espera o Léo da Kami atravessa. Fireball. Calmax tem uma barra X. E conseguiu a vitória. Voador e rasteira. É, Calmax 2-1. Vamos tentar aqui o Hulkmaker e o Hadouken Jr. antes da luta com o. Antes da luta do. Do Noel Veira. Noel Veira vai ser o próximo. Então vamos lá. Hulkmaker e Hadouken Jr. Hulkmaker e Hadouken Jr., né? Hulkmaker tá aguardando. Tentar fazer, vamos ver se não tem lag agora. O Hulkmaker tá com um round de vantagem, só lembrando. Podemos de embalo fazer Noel Veira e. Pera aí, deixa eu ver se o Hulkmaker pega o Noel Veira nesse início. Não, não pega. Então, ok. Hulkmaker e Hadouken Jr. Hulkmaker já entrou. Falta o Hadouken Jr. Ah tá, vamos fazer depois Hulkmaker e Noel Veira. Já dá pra. Já faz de uma vez mais uma partida, porque aí o Hulkmaker já pode sair. Filho do Hulkmaker, né? Cadê o Hadouken Jr.? Já convidei ele já. Ele tá vendo aí. Ó. Falta terminar a última partida. Hulkmaker tem vantagem de um round. Fim da fila. E vamos lá. Não, não. Ô Hadouken Júnior, pode jogar normalmente. Pode jogar normalmente. Eu vou contabilizar. Eu vou já considerar. Porque aí tem a. É melhor não fazer isso. Porque você deixa ele vencer e ele vai acumular barra por ele ter te vencido. Então pode jogar normalmente. A última luta fica free, apenas pra não valendo. Caso você vença ou ele faça já, ele vence um round. Pode jogar normalmente. Beleza então, vai poder só essa luta porque a mãe dele tá brava. Hulkmaker tá avisando aqui. Então, ok.
O bom é que o Hulk meio que tem contato com o filho dele, então fica mais fácil. Muito bravo. Ele destacou a palavra muito bravo. Então vamos lá. É, parece estar de boa. Se o Hulk meio que vencer um round, 2-0 pra ele já, e o restante da luta fica free. Fica apenas por jogar. Hulk meio que se afastando, aí o Bag se afastando, é o estilo dele. Vou utilizar agora o Tatsu forte. Tá mantendo o jogo com o Hadouken. Boa posição aí do Hadouken Jr. Finalizou o combo. Cortou o Tatsu X, agarrão de comando e stun. Hadouken Jr. venceu o primeiro round. Hadouken Jr. venceu o próximo. Ficará de 2-1, já que o Hulk Make tem vantagem em um round, para quem está entrando agora e não está acompanhando. Se o Hulk Make vencer, a luta termina. 2-1, Hulk Make. Porém, o último round fica free, apenas para compor a partida. Boa punição aí do Hadouken Jr. Finalizou o combo. É, Hadouken Jr. tá uma pedreira, viu? Tokusatsu, Hadouken Jr., J-Strike começaram muito bem. Olha o stun, vai stunar e Hadouken Jr. 2-0. Ficou então de 2-1 pro Hadouken Jr. Hulk meio que falando, se fosse ele, dava nada. Eu não entendi se ele quis dizer da partida ou da mulher dele, né? Tipo, querendo, insinuando que amansaria a fera. Tipo assim. É. Vamos lá então. É, mas amansar a fera é uma coisa, dormir no sofá é outra. Tem as consequências. Vamos lá então, é, Hadouken Jr. Vamos lá, Noel Ver então. Pode chamar o Noel Veira. Hadouken Jr. e Noel Veira. A primeira. Hadouken Jr., chama ele de volta. Hadouken Jr. e Noel Veira. Boa luta, Hadouken Jr. Agora você vai pegar outra agora você vai pegar uma pedreira, hein? Noel Veira tá avançando bastante. Noel Veira e Hadouken Jr. Volte aí, Hadouken Jr. Depois vamos fazer. Bruripim tá online? Já vê se ele tá online pra mim. Se puder. Não, né? O Bruripim já tá offline. É, ele disse que ia tentar voltar, mas talvez não vai voltar. Olha, o Sayajin tem uma luta também com o Tokusatsu. Vamos lá, Noel Veira e Hadouken Jr. Fim da fila. Hulk Make aqui comentando, dormindo no sofá é mais duro. Não tem como ele dormir no sofá agora, né? Tá fora. Deixa eu ver, J-Strike. Eu acho que você vai lutar assim com o Shiryuken. Você luta hoje ainda. Porque o Shiryuken não tinha... Shiryuken tinha saído, então ele não pôde lutar aquela hora. Mas agora ele já tá online. Mas vamos aproveitar o Noel Veira primeiro e fazer as lutas com ele. A vantagem é que quem está lutando bastante hoje pode só administrar as lutas na próxima. Então vamos lá, Noel Veira, Hadouken Jr. Estágio da praia. Hadouken Jr. tentou um agarrão de comando ali. Noel Veira errou no antiaéreo, levou como estou, levantou com o Shoryuken,
Boa defesa do Hadouken Jr. Eu vejo ele tentando se afastar. Monte aéreo. E Hadouken Jr. 1-0. É errado. Faz. Alguém segura esse Hadouken Jr. Olha o ver ali. Causando um bloquinho. Olha o agarrão de comando. Resetou. Olha o ver ali. Tá errando os golpes antiaéreo. E Hadouken Jr. finalizou 2-0. Vamos ver qual é a próxima luta com o Noel Vera. Tem com o Hulk May, que não vai jogar mais. Fim da fila. Noel Vera e o Ipo. E Noel Vera e Calmax. Só essas com o Noel Vera. Já que o B-Boy Gabriel não entrou, nem o Victor Villano, nem o Bruripim entrou ainda, então serão essas. Nem o Ice Frame entrou. Vamos lá. Vamos ter Noel Vera e Ipo e Noel Vera e Calmax. Bom antiaéreo ali do Noel Vera. Entrou uma blockzinha ali no Kami. Errou o antiaéreo. Agarrão de comando. Hadouken Jr. tá resetando demais depois da cotovelada fraca. Noel Vera tem que ficar atento a isso. Olha o stun. Fireball. É, demorou. O problema da Laura é esse. Se perder tempo, não consegue utilizar a Fireball no início. Bom antiaéreo, Hadouken Jr. está administrando muito bem a luta. Pode obter os 7 pontos. Bom dive kick ali do Noel Vera. O agarrão. Pro escape. Bom antiaéreo, Hadouken Jr., agarrão de comando. É, vai tá complicado agora com o Noel Vera. Opa, olha esse combo. Voltou o super ali. Trocou de lado. Stun. Não quis utilizar o super, preferiu deixar para o próximo round. Arriscou, arriscou, talvez no... No lugar dele eu arriscaria o SUV ali para não correr o risco de perder o round. Conseguiu um belo comeback. É. Não, não tá lag não. Hadouken Jr. levou uma pancada nessa aí que até conferiu aí se não tava com lag. Bom antiaéreo aí do Noel Vera. Confirmou com o super. Muito dano. Não vai ser fácil pro Hadouken Jr. enfrentar o Noel Vera. Noel Vera tá só aquecendo. Hadouken Jr. comando. Opa! Resetou, trocou de lado e Noel Vera 2-1. Vamos lá então. É.
Noel Veira e Ippo agora. Chama aí o Ippo. Beleza, Hadouken Jr. Eu reparei um pouco ali que você afastou por causa do lag, mas depois voltou à luta normalmente. Ippo? Isto, Ippo. Depois vai ser Karl Marx contra... da fila. Beleza, Hadouken Jr. Jogou muito. Você não tem mais luta hoje não. Tô preocupado agora com o Victor Villano e o B-Boy Gabriel. Já é a terceiro dia consecutivo que eles não aparecem. O problema do B-Boy Gabriel é que é do PC. Então eu não consigo ter contato com ele. Se alguém aí tiver no chat, for da Steam, me avisem aí que eu posso... Tokusatsu, calma lá. Você vai enfrentar o Ippo depois. Não depois dessa. Depois teremos Noel Veira e... Karl Marx. Depois a gente faz sua luta com o Ippo. Tokusatsu, se você quiser ir dormir... já pode ir, que suas lutas... a gente faz sua luta depois, você já lutou muito hoje. Noel Veira e Ippo. Noel Veira tem um bom posicionamento, bom jogo neutro. Não confirmou o combo ali. Bom agarrão do Ippo. Noelveira tentando entrar no jogo. Ambos estão se afastando, se posicionando, tendo mais cautela na luta. Não confirmou o combo ali. Noel Veira conseguiu o agarrão, colocou o Ippo no canto. Usando um golpe swing, errou o antiaéreo. Tentou um antiaéreo ali com chute forte, Noel Veira. Isso aí o tempo vai acabar, isso. Colocou de lado, boa defesa do Ippo. Noel Veira tá com uma vantagem no life. Só que isso não é muito garantido, né? E Noel Veira 1-0. Vamos fazer primeiro a luta com o Ippo então, Tokusatsu. Depois dessa a gente faz Ippo e Tokusatsu, aí depois volta pro Noel Veira e... Noel Veira e calmar. Opa, Ippo ali conseguiu estar. Boa punição. Nossa. Noel Veira tentando agora uma virada. Comeback. Arriscou. Agora tá sem barra no próximo round. Ippo tá numa vantagem em barras, tudo igual 1-1. Eu acredito que não era... não foi bom Noel Veira arriscar gastar todas as suas barras aí. Tentou um agarrão de comando. Noel Veira pulou ali, escapou. Muito boa leitura. Poderia ter continuado.
Bom antiaéreo do Ipo, pulou em cross, finalizou o combo. Fireball X. Malveira confirmou o combo, V-Trigger. Não, só não finalizou agora. É, dropou o combo e vai vir punição. Conseguiu ainda juntar barra para um próximo round. Tentou criticar o Arts, mas acabou dropando o combo. Ipo 2-1 contra Noel Veira. Luiz. Oi. Depois você for pro fim da fila aí, chama o Tokusatsu de uma vez, que a próxima já, a gente já faz ele e o Ipo. Ok. Tenta chamar o Tokusatsu. Tokusatsu, entra aí, senha 8545. Pra não perder tempo. O Tokusatsu vai lutar com alguém que já tá na sala, né? Sim, isso mesmo. Vai lutar com o Ipo. Mandei o convite pra ele. Vontade de comer uma pizza, tá doido? Nossa, não fala não. Nossa. Pior que o lugar que vende aqui hoje tá fechado, velho. É. Esse final de semana eu comi. Eu aproveitei que o pessoal aqui viajou, comprei uma pizza, oh. Hã? Ficou pro almoço, ficou pro dia todo. Ah, meu, bom demais. A pizza, o melhor dela é que ela é boa até dormida. É. E agora com micro-ondas e tudo, isso também não é problema mais. Não mais. É. Porque antes o pessoal, não, que assar de novo o quê? Pizza gelada mesmo. Agora com micro-ondas ainda, ixi, melhor ainda. Só ficar com o ouvido atento ao apito e correr pro abraço. É. O que você acha que entrou na sala aqui? Noel Veira. Com a vantagem aí. Ponte aérea, deu trade. Ponte aérea da Laura do Ipo. Estão dizendo que provavelmente virá novos personagens nessa próxima atualização. Pegou, Critical Art. Novos estágios nessa próxima atualização. Novos estágios alternativos. Isso que eu quis dizer. Pô, isso vai ser legal, hein? Talvez vai ver os estágios do modo história geral. Aqueles estágios do laboratório. Do corredor. Opa, pegou. Alveira, 2-0. Arriscou, fez bem. Alveira, 2-0. Então vamos lá, Ipo e Tokusatsu. Hadouken Jr. realmente tá jogando muito mesmo, hein, Alisson? Muito reset com a Laura, combos pesado, muito dano. Vamos lá, fim da fila.
Depois teremos Noel Veira e Karl Marx. Então depois dessa luta aí, quando a gente passar pro fim da fila, aí você já chama o Noel Veira e o Karl Marx, entendeu? Uhum. Aí já vai adiantando. Vou tentar lembrar da gente fazer isso sempre, que não perde tempo. Vamos lá, Tokusatsu e Ippo. Tokusatsu tocou de roupa aí. Parece que é a roupa da Capcom Pro Tour, hein? Não tenho certeza. Não, não é não, não é não. Porque senão seria na original. Roupa da Capcom Pro Tour, não. A cor da Capcom Pro Tour, não é não. Então vamos lá. Tokusatsu ali arriscou um Tatsu forte. Boa punição do Ippo. Tokusatsu. É, vai vir punição pesada, é. Aí perdeu a oportunidade ali de punir o Tokusatsu. Tokusatsu tá muito tá arriscando demais, tá muito nóia, né? Como se diz quando o jogador tá fazendo de tudo. E boa rasteira, Tokusatsu 1-0. É, Tokusatsu sempre acontece alguma coisa que ele vira a partida. Que ele arrisca e dá certo. Opa, olha o taunt aí. Desestabilizando o oponente. É. O taunt é 880. Ou o oponente começa a errar tudo. Ou o oponente fica com raiva e acaba virando a partida, hein? Opa, bom agarrão. Vai vir um close e um agarrão de novo. Vem um agarrão de novo. Nossa, arriscou. Conseguiu o Critical Arts. Tatsu forte. Novamente. E 2-0 Tokusatsu. É, o Alisson aqui comentando que só tem uma controvérsia com o Hadouken Jr., que ele não usa Hadouken. Você já pode aí, ô Luiz, já pode chamar o Noel Veira e o Karl Marx, mas vai pro fim da fila antes. Vai pro fim da fila e você já chama os dois. Agora começa a chamar. Noel Veira e Karl Marx. Depois dessa eu acho que não tem mais nenhuma luta não. Talvez a gente faça o Saiyajin e o Shiryuken, mas o Saiyajin, se eu não me engano, saiu já. Você sabe se o Saiyajin tá online? Deixa eu dar uma conferida aqui, aproveitar que eu ainda tô convidando. O Saiyajin tá meio termo, tá dizendo que ele tá online sim. É, vamos então depois tentar o Saiyajin e o Karl Marx e depois o com o Shiryuken. O Saiyajin disse que tá ele. Beleza, Saiyajin, fica esperto que vão ser esse confronto, depois mais um com o Noel Veira, aí depois a gente chama. Você vai ter uns dois confrontos. Tokusatsu, estilo mais agressivo com o Ken. Já arriscou um Tatsu ali. Tentou um cross, target combo, soco match, pulou em cross novamente. Bom agarrão do Ippo.
rolou em cross, agarrão, colocou o Ipo no canto. Tentou um cross novamente, agarrão de novo. Tentou um cross, tentou agarrão. Ipo tentou utilizar mais o seu antiaéreo. Estunou. Dropou o combo ali. Ipo também dropou o combo. Tokusatsu forte, Tokusatsu agarrou e 1-0 Tokusatsu. Alguém pare esse menino. Ivo tá faltando utilizar mais seu antiaéreo. Olha o taunt novamente. Ipo tá muito recuado. Bom antiaéreo. É, Tokusatsu tá arriscando demais e o pessoal não tá defendendo. Tá caindo nos riscos do Tokusatsu. Acertou o cross. Escape. Pode vir uma punição, poderia vir até o Super, depois do V-Trigger, levantou o Shory X e 2-0, Tokusatsu. Vamos lá então. Você chamou quem? O Noel Veira, né? E Calmax. Ainda bem que eu deixei dois espaços mais na sala sobrando. Expulsar o Tokusatsu. Tchau, Tokusatsu. E tchau, Ipo. Fim da fila. Então, vamos lá. O Ipo ainda vai jogar uma com Shiryu. Não. Com Sayajin. Corrigindo. Sayajin vai jogar com Shiryu e com o Ipo, se eu não me engano. Então vamos lá, Noel Veira e Calmax. Depois dessa, Noel Veira já pode, ó, vazar. Hulk Make fazendo as piadinhas aqui. Frase da júri. O Sayajin pega o Calmax. Então vou manter o Sayajin, o Calmax na sala e a gente chama o Sayajin na próxima. Então na outra chama só o Sayajin mesmo. Isso aí, só o Sayajin. Jot Strike já avisou que se der 15 minutos ele tá por aqui. Vamos ver então. Nem sei se tem luta. Mirror Match de Kami. Calmax costuma utilizar o antiaéreo com soco médio e depois um agarrão, enquanto Noel Veira costuma utilizar o antiaéreo com chute forte e depois um shoryuken. Eu já até acostumei com o estilo de jogo dos personagens. Isso é muito bom para você ter uma leitura melhor. Noel Veira, boa punição, stun e 1-0 Noel Veira. Vou dar umas travadas aí agora. Não, tudo ok. Bom antiaéreo, então. Calmax tentou agarrar ali. Se o Calmax for esperto, depois desse antiaéreo, se ele usar o chute forte, ele consegue crush counter, já que o Noel Veira tá apertando o botão depois. Então, se ele usa o antiaéreo com soco médio e depois do chute forte apenas, ele obtém o crush counter. Tudo equilibrado, 1-1. Noel Veira e Calmax. É, Mirror Match de Kami e a match aqui muito equilibrada.
Valeu, Tokusatsu. Vamos ver a Kami azul. Pascal Max está com a Kami vermelha. Levantou com o reverso. Boa, confirme. Finalizou o combo. A Oveira pressionando, colocou o Calmax no canto. Bom agarrão. Bom tchau do Calmax. Agarrão. Sempre ele utiliza esse agarrão. Depois do. Opa! Bom, confirme, só faltou finalizar. E stun. Calmax 2-1. Bem equilibrado essas partidas. Fim da fila. Aí você já pode chamar o... Deixa eu ver quem vai ser primeiro. O Sayajin. Isso aí. Mas vai pro fim da fila primeiro. Aí você chama o Sayajin. Fim da fila. Calmax com traje de batalha da Kami, traje premium. Não é o ver traje original de azul. O Calmax, ele não tá finalizando muitos combos. No Elvira parece que tá finalizando mais. O Elvira trocou de lado ali. Olha a punição do Elvira. Já que ele tá finalizando melhor os combos. Porém, o Calmax tá melhor no antiaéreo. Viu? O Calmax chega a bater, mas não finaliza. No Elvira ali com a vantagem. Tentou um dive ali e... Bom golpe aéreo. Round 2. Deu uma travada aí no início. Apareceu o Street Fighter Alpha 2 aqui agora. Opa, espelho? Que isso? Foi ensaiada essa aí. É, parece que tá dando uns lag. Noel Veira tá na vantagem, um round. Deixa eu até anotar aqui. É, vamos tirar o Noel Veira. Já que o Sayajin tá online. Noel Veira aqui tá lento a conexão. Então vamos fazer Calmax e Sayajin. Fim da fila. Calmax e Sayajin agora. Noel Veira tá com round de vantagem.
Saiyajin e Karl Marx. O J-Strike pega o Shiryuken também. Para aqueles que eu quero proteger, eu vou te lutar. Round 1. Fight! Então vamos lá. Kami versus Karin. Karl Marx colocou Saiyajin no canto. Conseguiu no knockdown ali. Saiyajin tá arriscando na Karin. Ele joga de Karin ou Laura, estágio do Balrog, estágio clássico. Bom reverso ali do Karl Marx. Karl Marx está administrando melhor a partida. Sai, a gente tentou um overhead com resenha. Novamente overhead com resenha. É, poderia ter continuado. Resenha rasteira forte. Resenha rasteira forte. Até o oponente conseguir defender. Isso aí, resenha. Saiyajin agora tá com uma vantagem maior. Já que a canto. É, os dois personagens aí são os que tem menos life. Forte, conseguiu o cross. Resenha, rasteira forte. Saiyajin ali tá na vantagem. Boa punição do Karl Marx. É, Saiyajin apertou o V-Trigger ali, não foi uma boa opção. Karl Marx já reverteu a situação e 2-0. A Jéssica tá te perguntando, Seymour, quando é que começa a inscrição pro próximo torneio? Só se eu colocar ela junto com o Ultra Bronze, hein? Eu acho que o torneio que a Jéssica devia participar seria esse aqui. Vamos lá, fim da fila. Mas a Jéssica, ela vai conseguir chegar no Ultra Bronze. Confio nela. Falando em chegar em Ultra Bronze, eu cheguei a Silver e desci de propósito. É, agora você vai ter que descer, tem que manter no Ultra. Eu entreguei minha luta para uma e-book bronze. O cara deve ter se amarrado, ganhou pele igual água. Não, mas você não precisava descer não, você poderia continuar Silver. Na hora do torneio, na hora que eu abri as inscrições, você desce. Pô, e eu tomei descer em uma luta, perdi 100 PL também, um dia desse, pô, fiquei boladaço. Olha, Jéssica, eu topo, que vale a experiência. É, Jéssica, você vai estar dentro de um covil, hein? Só vai ter carniceiros aí, cuidado. É melhor você treinar firme, hein? Eu não entendo por que o Karl Marx está em bronze até hoje. Karl Marx, precisa despistar mais não, meu filho. Você já tá dentro do torneio, você não sai daqui mais não. Depois desse torneio dos Ultra Bronze e dos Silvers aí, eu vou... Só vou parar no Gold. É. Quero aquele troféu vai... lá, mano. A gente... É. A gente tá acostumado com o pessoal aqui e tal, então...
Então é normal você pensar assim, ah, quem vai participar do torneio vai ser o Alisson, algum o George, alguns que já aquece comigo, nada. Quando eu abrir as inscrições vai ter gente aí que você nunca viu antes. Mas assim que é bom, pô. É, assim que é bom, aí vai criando laços de amizade, igual o pessoal aí já. É. Nossa, muito bom esse final do Saiyajin, hein? É, Saiyajin aí tá se recuperando. Opa, boa defesa aí do Karl Marx. Nossa, muito bom. Karl Marx já levantou com o reverso X ali. Karl Marx não tá finalizando os combos. Ele cutuca mais do que tenta finalizar. Bom reverso. E... é, parece que Karl Marx tem todos os trajes da Kami. Ele enfrentou o Noel Veira com traje história, com traje prêmio e agora está utilizando contra o Saiyajin no traje... Será que ele tem o traje original? É o único que não usa. Esse ele nunca usa, né? É, eu não vi o traje da praia da Kami. Opa, olha o Perfect. Olha o Perfect. É. Perfect, Karl Marx, 2-1. Obteve perfeito. Vai ir para 6 pontos. Então vamos lá. Pode chamar o... ah, é. Vamos tentar fazer a luta anterior. Não. Vamos... não, Saiyajin Tokusatsu não dá mais. Saiyajin Bruripin. Bruripin não tá online, né? Saiyajin e Shiryuken. Pode chamar o Shiryuken. Shiryuken tá off. Tá off, né? Então vamos tentar fazer Karl Marx e Noel Veira novamente. Chama o Noel Veira. Beleza, Alisson? Alisson já tá pedindo pra guardar uma vaga pra ele. Eu vou fazer de bobo e falar, beleza, no aquecimento aqui, quando terminar, tem uma vaga pra você. Eu sei que ele tá querendo dizer do torneio. Alisson, na hora que eu abrir as inscrições, já fique atento lá no canal. Logo depois que esse torneio terminar... eu vou descansar, vou ter uma semana aí de férias. Vou fazer uns pré-aquecimento aí com o pessoal, fazer sala cheia. E a gente... e eu vou marcar o dia, vou avisar o dia que eu vou abrir as inscrições, igual que eu fiz com o bronze. Aí eu vou abrir as inscrições pro... Ultra Bronze. Ultra Bronze e... jogadores Silver que se propuserem a descer para Ultra Bronze. E claro, eu vou aceitar também Super Bronze, porém, os jogadores que tiverem Super Bronze se inscreverem em Ultra Bronze, só vão entrar se sobrar vaga. Eu vou dar preferência aos jogadores Ultra Bronze. E lógico, quem participou desse torneio não vai entrar no próximo. Porém, eu estou pensando em uma proposta diferente. Quem vencer esse torneio vai ter uma vaga garantida no próximo, de Ultra Bronze. Pelo menos é uma forma de premiar, né? Já que não temos premiações. Eu vou lutar. Para aqueles que eu quero proteger, eu vou lutar. Então vamos lá, o traje da praia aí. Karl Marx ouviu o Luiz pedindo o traje da praia. Eu quero o traje da praia, igual um tarado louco aí. Eu pedi, né, Seymour? Não, foi você que pediu, hein?
Viu, Jéssica? Foi o Luiz, hein? Viu, Jéssica? Tem uma menina no chat que você fica fazendo essas coisas, Luiz. Toma jeito, é ele. Ah, mas, pô, fala sério, que a bonita é pra se mostrar, né? Embora seja computação gráfica, mas é bonito. Vamos lá. Noel Veira já tinha... É, Noel Veira já tinha vencido um round, então 2-0 Noel Veira. Pronto. O resto é free play. Não tá valendo. Noel Veira 2-0. Que já tinha vencido um round. Esses caras têm que aprender a desenhar traje de praia com Dead or Alive, cara. Porque esses trajes aí tem muito acessório ainda. Tem, né? Mas tem uma opção de tirar alguns acessórios com Easter Egg. Todos os trajes praia tem isso. Pô, bacana, hein? Eu até ensinei pra Jéssica no traje da Laura que ela utilizava. Aí a Laura tira aquela camiseta dela e fica só de biquíni. A Cami, eu não sei o que ela tira não, viu? Porque ela já tem pouca coisa aí. Ela deve tirar o cinto de utilidades e essas luvas aí. É. Verdade. uma coisa que eu descobri, né? Foi a Jéssica que testou isso e acabou. Agora é só free play, gente. Isso aí não vai ficar de 2-1, já vai ficar de... Nossa, olha o perfect aí. Não vai em um perfect. Caso acontecer, porque a luta já terminou, o Noel Veira já estava com a vantagem no round. Mas, continuando, a Jéssica tá rindo aí, ó. A Jéssica... Eu ensinei o Easter Egg para ela, segurar alguns comandos no início da luta para tirar algum acessório do traje. Funciona no traje praia, traje Halloween, traje Natal e o traje de Capcom Pro Tour. Apenas esses quatro. Porém, ela percebeu que isso funciona de um round para o outro. Ou seja, se você está num round, se você coloca FT3, FT5, várias lutas ao mesmo tempo. E num round para o outro não, de uma luta para outra. Então você segura de uma luta para outra. Se você não segurar, o traje volta a ser normal. Se você segurar, ele mantém. Entendeu? Então pode começar, cara, uma luta de um jeito e a próxima luta de outro. Não precisa ser necessariamente apenas na tela versus. Deixa eu ver que luta dá para fazer ainda. Eu acho que não vai dar para fazer mais nenhuma luta. Brunipim tá online? Vê aí se o Brunipim ou o Ice Flame entrou. Bruripim, Ice Flame, B-Boy Gabriel e Victor Vila. Ice Flame tá off. Bruripim off também. B-Boy Gabriel e Victor Vila no off, né? Off também. Esse aí eu tenho certeza que tá. Ice Flame você falou off. Tá off. Por hoje então, chega de luta. E vou deixar aqui a sala aberta pro Flip Play. Então, Jéssica, se você estiver ouvindo aí ainda, corre pro Flip Play pra jogar com o pessoal. É bom que você já treina com o pessoal do mais alto nível aqui do... Já que você tá se preparando, né, pro... Então, eu vou criar uma outra sala aqui. Ficamos por aqui, obrigado a todos que acompanharam aqui as primeiras rodadas do segundo turno. Obrigado aí, Luiz, por ter me ajudado. Ok, estamos aí. Atualizem aí que eu vou desfazer e vou refazer a transmissão. Eu vou desfazer a transmissão, vocês atualizam no próximo minuto.